Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala, anhuma wa aradahuma, em que ele disse: Kuntu gulaman azban fi ahad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Eu era um jovem solteiro na época do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Passava a dormir na mesquita e eu via as pessoas. Depois, na hora de Salat al-Fajr, quem tivesse algum sonho mencionava perante o mensageiro de Allah, dizia: Ya Rasul Allah, eu tive um sonho desses e desses. E o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, interpretava para eles os seus sonhos. E Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, fez um dua para Allah. Disse: Allahumma, in kana li indaka khaira, oh Allah, se eu tenho algo de bom perante a ti, então dê-me um sonho para que eu diga para o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e ele interprete para mim. Naquela noite, Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, teve um sonho. E o sonho dele, vieram dois homens, pegaram Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, e conduziam ele para o fogo do inferno. E Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, ele dizia para as pessoas: A'udhu billahi min azab jahannam, ou a'udhu billahi min azab nar. Eu procuro refúgio de Allah subhanahu wa ta'ala contra o castigo do inferno. Ia repetindo essas palavras e os anjos ou as pessoas iam tomando Sayyidina Abdullah, filho de Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa aradahuma, para o poço do inferno. E pelo caminho ele encontrou uma outra pessoa e disse para Sayyidina Abdullah: Não tenhas medo, porque tu és um homem piedoso. Mas ele chegou no poço do inferno e disse: Quando espreitei lá, vi que algumas pessoas da tribo Quraysh estavam lá dentro do poço do inferno. Quando acordei, já tive receio de mencionar para o mensageiro de Allah o meu sonho, porque a situação que eu vivi no sonho, isso o Shaitan também faz com muitos de nós no sonho. Muitas das vezes, meus queridos e amados irmãos, um sonho pode parecer uma coisa e na sua interpretação perante o Corão e a Sunna ser outra. Só que o Shaitan às vezes também usa o sonho para você, para ele interpretar para ti a maneira como ele quer para você cometer algum pecado, algum shirk. E nós, infelizmente, como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam interpretava os sonhos constantemente na hora de Salat al-Fajr para os seus companheiros, o que significa? Provavelmente eu e todos os irmãos que estão aqui presentes, ninguém irá ter algum sonho que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não tenha interpretado esse sonho, o mesmo ou idêntico, para os seus companheiros. Só que poucas pessoas percebem dessas interpretações. O que é que a gente faz? Recorremos ao Shaitan e o Shaitan faz as suas manobras e cada um de nós começa a achar que o sonho dele é aquilo e corre nos pecados de Shaitan até entrar lá. Sayyidina Abdullah ficou a meditar. Conto o meu sonho ao mensageiro de Allah. Eu estava no inferno, estava a ser levado para o fogo do inferno. O que é que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irá dizer a mim? Aquele anjo, aquele segundo que encontrou Sayyidina Abdullah quando ele estava a ser arrastado para o fogo do inferno, ele disse para Sayyidina Abdullah: Tu não tenhas problemas, não tenhas medo, porque tu és um homem piedoso. Pois se continuasses com as orações noturnas, seria melhor. Ele disse isso para Sayyidina Abdullah no sonho. Só que Sayyidina Abdullah recorreu à irmã. A irmã era a esposa do mensageiro de Allah, Ummi Hafsa, filha de Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhum. Ele contou o sonho para a irmã, que era esposa do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minha irmã, eu tive este sonho, mas tenho receio de contar ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafsa foi contar o mesmo sonho, disse: Meu irmão Abdullah teve um sonho dessa natureza. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam interpretou o sonho de Sayyidina Abdullah não como parecia, mas falou aquilo que o segundo homem falou para Sayyidina Abdullah. O profeta disse: Abdullah rajulun salih,
Abdillah é um homem piedoso, é um homem bom, mas se ele continuasse com as orações noturnas, seria excelente. Significa tahajjud. Tahajjud é uma oração muito importante. Aquela oração que a gente faz 2 horas antes de Salat al-Fajr. É uma oração muito importante e eleva o estatuto do muçulmano. E ninguém sabe o valor de tahajjud, senão Allah. E Allah elogiou muito aqueles que acordam para o Salat al-Tahajjud. Aqueles que fazem o Salat al-Tahajjud. E consta que Sayyidina Abdillah, filho de Umar radiallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, nunca mais parou de dormir ou nunca mais parou de acordar durante a noite para fazer os seus salatos. O que significa dormir há pouco tempo. Pois o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele mesmo, numa outra narração, que o Abdillah não seja como fulano. Estamos a falar de nós hoje em dia. Não seja como fulano que fica acordado durante a noite. Se você perguntar aos muçulmanos hoje, que horas é que tu dormes? Provavelmente cada um vai te dizer, eu chego até 1 hora, eu chego às vezes 0 hora, eu chego até a noite, ficar no celular, ficar na televisão, sem fazer nenhum ibada, sem estar a fazer nada, ok? O profeta disse para Abdillah, ou Abdillah, não seja como fulano que faz salati, mas quando chega na noite abandona o salati. Fica lá na televisão com o remoto a ver até a hora que ele acha que é a hora que vai dormir e se acordar para a Salat al-Fajr, alhamdulillah. Muitas das vezes não acorda para a Salat al-Fajr. O mais importante é este hadith que nós vamos falar agora. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando falou este hadith existia um companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chamado Thabit ibn Qais. Thabit ibn Qais tinha uma maneira dele de ser, falar muito. Ele falava muito demais. E quando falava, gritava. E esse era um defeito dele. Ele gritava muito. Esteja na mesquita, as pessoas já conheciam que ele é um que grita muito. Aqueles que dizem, eu não tenho papas na língua. Quando é para falar, falam tudo, não olham quem está. E ele também não olhava quem está à frente. Se estava o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ou não estava, ele só gritava. E muita gente acha hoje que isso é um privilégio, falar muito. Só que Allah revelou um versículo do Sagrado Al-Corão que proíbe a todo muçulmano de levantar a sua voz ou ter palavras perante o mensageiro de Allah como qualquer um de nós, pois isso invalida tudo que você fez. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Oh, vós que credes, muçulmanos, não levantem, não fazem barulho perante a presença do mensageiro de Allah, e nem falam de perante ele como se estivessem a falar entre vocês, como se fosse, olá, como é que é, tudo bem, estás bem, não sei que, como é, falar alcunhas, usar termos, não façam isso, porque isso incorre vocês em utilizarem, porem na invalidade tudo o que vocês fizeram. Porque quando Thabit ibn Qais ouviu essa revelação, foi para casa, não saiu, mas começou a chorar, e chorava muito. Aquele versículo Allah revelou só para mim. E eu, tudo o que fiz, tornou-se inútil. Hoje a gente vê, as pessoas quando vão para Meca, Medina especialmente, quando vão fazer aquele ziara no profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, você vê o barulho que as pessoas fazem ali, na mesquita do profeta sallallahu alaihi wasallam. Quem já foi em Medina, já assistiu a esse cenário. Pessoas fazendo barulho, outro querendo tirar foto, outro querendo, está lá Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muitas das pessoas podem invalidar o que foram fazer lá por causa desse barulho que fazem ali na mesquita. É um tumulto que Allah é que sabe, e tenta-se controlar as pessoas para não fazerem barulho, mas os peregrinos, aqueles visitantes, aqueles que vão fazer ziara, não são controlados. Barulho acima de barulho, está lá Rasulullah na mesquita do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E lá está escrito, não levantem as vossas vozes perante a presença do mensageiro de Allah. Porque o custo disso é invalidarem tudo, mas infelizmente as pessoas estão lá. Só que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam viu a ausência de Thabit ibn Qais na mesquita. Onde está Thabit? Um companheiro chamado Sa'd ibn Mu'adh disse, ele é meu vizinho, eu não ouvi que ele está doente.
profeta sallallahu alaihi wasallam, procurem saber sobre ele. Foram em casa dele, encontraram ele fechado e somente a chorar, que eu estou arruinado por causa da minha palavra, por causa da minha boca. Eu falo muito, eu grito muito perante as pessoas. Vocês sabem que os companheiros de Rasulullah, depois desse versículo, quando falavam com o mensageiro de Allah, até às vezes o profeta não ouvia. Dizia, repete lá. Ele tentava, ya Rasulullah, falava tão pouco, com medo de si, não vou levantar minha voz. Então eles falavam muito, tentavam reduzir o máximo a sua voz. Ya Rasul, profeta, repita, o que você falou? Levanta mais um pouco a sua voz. Ya Rasulullah, permite. E aí ele falava ao mensageiro de Allah, isto, falava o que ele queria. Hoje acontece muito, quando você ouvir um hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam e você trazer uma palavra, não sendo autêntica, contrariar, muitos alunos consideram o mesmo, como se você estivesse contrariando o mensageiro de Allah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ele, quando recebeu a notícia que aquele homem está em casa desesperado e não, diz que as suas ações foram nulas, porque ele falava muito. Não existe outro que fala mais do que ele. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, lá, bal huwa min ahli al-jannah. Não, mas ele é dentre os residentes do Jannah. Essa notícia fez com que Thabit ibn Qais, radiallahu ta'ala anhu arda, vivesse honrado, passasse a andar, hadith de Sayyidina Anas ibn Malik, passasse a andar no meio dos companheiros do profeta. Anas diz que ele andava no meio de nós sabendo que este homem é do Jannah. Último hadith curto. Profeta Muhammad, nós muçulmanos seremos julgados, não por causa de muito tempo de vida que você tem, nós seremos julgados pelo valor do nosso tempo de vida. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, num hadith narrado por Sayyidina Abdullah, filho de Umar, este mesmo que viu o primeiro sonho, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, inna baka'ukum fi man salafa qablakum, a vossa permanência neste mundo em relação aos outros, ver o tempo, assemelha-se o tempo de Asr e Maghrib. Aqui na mesquita é mais curto demais, né? Imagina lá quanto é que é o nosso tempo. Está a dizer, o nosso tempo de vida assemelha-se o tempo de Salat al-Asr até Maghrib, em relação aos outros. Os judeus começam entre o nascer do sol até Dhuhr, faz essa contagem. Os cristãos entre Dhuhr até o quê? Até Salatul Asr. Nós muçulmanos entre Asr até Maghrib. Esse é o nosso tempo de vida. Aqui na mesquita só damos 30 minutos. Imagina lá quanto fica. Fica mais curto ainda. O que significa, os judeus reclamaram, esses muçulmanos são últimos. Esses muçulmanos têm maior recompensa perante Allah do que ele. Quer dizer, a pessoa começou desde o nascer do sol a trabalhar até Zuhur. Recompensa dele é esta. O outro começou entre Zuhur até Asr. Recompensa dele é esta. E esses muçulmanos vieram entre Asr até Maghrib e ganham isso tudo. Allah perguntou aos judeus e cristãos, alguma coisa foi reduzida no meio de vocês? Eles disseram não. Então cada um será recompensado conforme as suas obras. Você tem pouco tempo de vida neste mundo. Teu tempo é entre Asr e Maghrib para você viver. Viva assim e tenta fazer o melhor. Serás recompensado por isso. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.